Buenas noches a todos. Desde ya les doy la bienvenida a este octavo encuentro educativo Proeducar, denominado Aprendiendo con Expertos. En el día de hoy continuaremos con el módulo de intervenciones extracardíacas y tengo el agrado de participar en este evento junto al doctor Mauricio Cavalieri Mallado, que es actual director de intervenciones extracardíacas de la Sociedad Brasileña de Cardiología y coordinador de Solasi en el área periferal. Y el doctor Yamil Abdala Saad, que es coordinador del Servicio de Cardiología del Hospital Felicio Rollo y expresidente del Solasi. Antes de continuar, les recuerdo a todos los participantes de que si se fijan abajo y a la derecha del panel del Zoom, tienen la posibilidad de escuchar la presentación traducida al portugués o al español, si fuera necesario. A su vez, las preguntas que quieran realizar las pueden realizar utilizando el chat de preguntas y respuestas que lo encuentran al lado izquierdo del botón de interpretación. Y bueno, para no demorarlos más con el tiempo, los dejo con los doctores que van a coordinar el evento junto conmigo y para dar lugar a los disertantes. Doctores, un placer estar con vocês. A palabra de vocês. Y un comentario final, me gustaría agradecerle a Medtronic por el patrocinio de este evento, ¿sí? Que hizo posible que estemos todos hoy acá. Gracias, Nicolás. Muito obrigado. En nombre de Solasi Perífero, agradezco a todos. El departamento de Solasi está abierto a todos que quieran participar de intervenciones extracardíacas. Y este módulo es un placer para todos nosotros estarmos participando aquí. Deixo aquí a palabra para el doctor Yamil en términos de respeito, né, Jamil, pelos mais velhos, mais experientes. Algo a acrescentar, por favor? Muito obrigado, Maurício. Uma grande honra participar de mais um webinar Solasi e parabenizar a todos que estão envolvidos, ao Leandro, Nicolás, que tem se esforçado bastante. O Leandro nos dando aí um exemplo de muita dedicação a Solasi há muitos anos e creio que Solasi cumpre, através deste canal, a sua verdadeira vocação de conseguir unir a América Latina, um grande anseio de todos. Portanto, os tempos atuais, eles vêm ao encontro do destino e da vocação de Solasi, porque pelo distanciamento, muitas vezes pela dificuldade de deslocamento, temos uma certa pouca frequência de encontros, e esses webinars estão muito de acordo com o espírito de Solasi, permitindo uma grande união continental. Portanto, uma honra para mim poder estar aqui junto, vendo esse desenvolvimento de Solasi e vendo essa etapa nova que estamos vivendo. Eu acho que podemos dar início, Maurício, ao webinar propriamente dito, então eu passo a você a palavra para introduzir a primeira apresentação e o primeiro apresentador. Maurício, por favor. Jamil, muito obrigado. Nós vamos começar as charlas de hoje com o doutor Fábio Solano, que é do Hospital Universitário, professor Edgar Santos, na Universidade Federal da Bahia, no Brasil, a Bahia, terra boa, do sol. Ele vai nos falar sobre angioplastia pulmonar na doença tromboembólica crônica, quando e como realizar o tratamento endovascular. É um tema muito recente, muito palpitante, e eu acho que o Fábio já começou a sua experiência, vai nos mostrar tudo que nós devemos nos atualizar sobre o tema. Muito obrigado, Fábio. A tela é sua. Obrigado, Maurício. Obrigado a Solasi. Gostaria de agradecer à comissão do Proeducar pelo convite. Uma honra participar. Deixa eu compartilhar minha tela aqui. Estão todos aqui acompanhando? Perfeito. Perfeito. Ok. Bom, então, para mim é uma honra falar desse tema, que tem sido uma grande motivação nos últimos 5 anos, quando começamos nosso programa de angioplastia pulmonar para pacientes com hipertensão pulmonar tromboembólica crônica. É um tema que tem muito a se falar, nós temos só 20 minutos, né? Então, para aqueles que quiserem se aprofundar, nós fizemos já a segunda edição de um evento, dessa vez esse ano online, por conta da pandemia, mas para aqueles que quiserem se aprofundar,
um evento para clínicos e intervencionistas, falando de hipertensão pulmonar e hipertensão tromboembólica crônica e suas diversas modalidades de tratamento. E aí temos 6 horas de palestras, é só acessar o site. Bom, não tenho nenhum conflito de interesse sobre essa apresentação. Bom, e nós vamos abordar pacientes que têm hipertensão pulmonar tromboembólica crônica, né? Um subtipo de hipertensão pulmonar pertencente ao grupo 4 das hipertensões pulmonares, pelas classificações da Organização Mundial de Saúde, que compreende as hipertensões pulmonares associadas a obstruções da circulação arterial pulmonar. Esses pacientes, esse tipo de hipertensão pulmonar, hipertensão hemodinamicamente pré-capilar, caracterizada por pressão de oclusão da artéria pulmonar menor do que 15, aumento da resistência vascular pulmonar, e ela é diagnosticada por esse padrão hemodinâmico associado a algum método de imagem que comprove aí obstruções arteriais pulmonares, como a gente vê aqui nesse exemplo de uma angiografia pulmonar mostrando obstruções direito, nos pulmões direito e esquerdo, que pode também ser uma angiotomografia ou mesmo uma cintilografia de perfusão pulmonar mostrando defeitos de perfusão não correlacionados com as áreas de inalação. E, muito importantemente, esses pacientes têm que estar anticoagulados por 3 meses, né, para evitar confundimento quadros agudos remanescentes. Essa é uma condição crônica de uma doença progressiva que evolui com insuficiência cardíaca direita e progride para óbito se nenhuma intervenção for realizada. Como a gente pode observar nessa série da década de 80, que o prognóstico é pior tanto quanto pior, quanto maior for a pressão média da pulmonar na admissão dos pacientes. E os pacientes com o quadro crônico, é preciso que nós diferenciemos bem do que a gente encontra no quadro agudo. Então, no agudo, à esquerda, aí vemos restos de trombo fresco de um quadro de embolia pulmonar aguda retirado numa embolectomia. Enquanto à direita nós vemos o que, que nós estamos tratando, né, nesse tema de hoje, que é um quadro de trombo organizado, de material fibrótico aderido à parede do vaso, que obstrui diversas artérias e impede o fluxo adequado. Aí retirado na cirurgia de endarterectomia. Aqui nós vemos outros fragmentos de endarterectomia pulmonar, onde o cirurgião resseca o vaso, resseca esse material fibrótico junto com a íntima da parede dos segmentos arteriais que estão obstruídos. Essa cirurgia é potencialmente curativa. Vejam nesse registro multicêntrico predominantemente europeu que a cirurgia leva uma melhora da curva de sobrevida dos pacientes, com quase 90% vivo em 4 anos. Então, ela é o tratamento de preferência. Mas no mesmo registro, nós vemos que 1/3 dos pacientes, aproximadamente, são considerados inoperáveis por diversas razões, né? A principal delas é um padrão de doença obstrutiva de acometimento mais distal na árvore pulmonar, mais subsegmentado e difícil acesso para o cirurgião. Então, de uma maneira geral, os cirurgiões têm condição de operar obstruções na árvore arterial pulmonar mais proximais, lobares, ou até um nível segmentar, enquanto obstruções a partir do nível segmentar ou subsegmentar são mais difíceis de acesso e são considerados inoperáveis, e aí os pacientes são elegíveis, podem ser elegíveis para angioplastia pulmonar. Isso orienta bem, é orientado com bastante detalhe nas diretrizes, que ressaltam a importância de uma avaliação com um grupo de referência em hipertensão pulmonar, um grupo multidisciplinar composto por cirurgião, intervencionistas, radiologistas, clínicos, onde, por vários critérios, os pacientes são definidos como operáveis e não operáveis, né? E esse grupo vai decidir, para os não operáveis, se já é mais adequado iniciar com tratamento medicamentoso upfront,
né, como primeira linha, ou se iniciamos já com a angioplastia ou fazemos um uso simultâneo das duas terapias para os pacientes inoperáveis. Bom, a angioplastia pulmonar, ela já surgiu há bastante tempo, ela já é utilizada para quadros congênitos, para vasculites pulmonares, e ela foi refinada e adaptada para os pacientes com hipertensão pulmonar tromboembólica muito pelos japoneses, né? E eles refinaram essa técnica há 20 anos atrás, publicaram os primeiros resultados há pouco mais de 10 anos, E esses são os principais resultados das 7 instituições japonesas de maior volume, né, mostrando resultados sustentáveis, melhora sustentável da classe funcional, da pressão média da artéria pulmonar, índice cardíaco, resistência vascular pulmonar, num acompanhamento em torno de um ano em mais de 300 pacientes tratados. Os resultados no Japão, eles são considerados o padrão ouro, né? Se a gente compara com resultados de trabalhos de séries europeias ou mesmo americanas, a magnitude do efeito hemodinâmico e clínico não é tão grande quanto observada no Japão. Mas ainda assim existem melhoras significativas, como a gente pode ver aqui no exemplo da resistência vascular pulmonar. Essa diferença entre Japão e Europa, isso pode se dever a várias razões, incluindo aí critérios de seleção, experiência com endarterectomia, que na Europa existe bastante, então os pacientes que vão para a angioplastia são um pouquinho diferentes dos pacientes que vão no Japão, e a curva de aprendizado, né? Os europeus começaram em torno de 2014, enquanto os japoneses já faziam isso há mais de 10 anos. Em nosso meio, nós começamos aqui em 2015, nós estamos mais com uma resposta hemodinâmica de magnitude mais semelhante ao que a gente vê nas séries europeias. Vemos aqui uma queda da pressão média da artéria pulmonar em torno de 20%, da resistência em torno de 40% e um aumento do índice cardíaco em torno de 20% num segmento de 6 meses após as sessões de angioplastia. E essa melhora hemodinâmica resulta em redução da cardiomegalia, como a gente vê aqui no raio-x, após 4 sessões de angioplastia pulmonar nessa paciente. E isso foi bem documentado pelo grupo de Osaka, através de um estudo utilizando ressonância magnética cardíaca, onde observaram melhora dos diâmetros do ventrículo direito, melhora das funções de ventrículo direito, ventrículo esquerdo, e das relações entre ambos os ventrículos após o tratamento. Como é feita a angioplastia pulmonar? A angioplastia, o mecanismo é bem direto, né? Se identifica as lesões obstrutivas na árvore pulmonar, a gente já vai falar sobre isso. Nós passamos um fio de angioplastia 0,14 habitualmente, através das lesões obstrutivas e passamos balões de diâmetros apropriados ao tamanho do vaso tratado e realizamos a insuflação desses balões com quebra dessas obstruções, dessas fibroses que impedem o fluxo adequado. E fazemos isso nos diversos ramos arteriais que nós encontramos lesões e em diversas sessões. Então, diferente da endarterectomia, a angioplastia pulmonar ela é realizada em diversas sessões e o efeito hemodinâmico, o efeito clínico final só vai ser visto após a última sessão, é uma coisa gradual. E como nós identificamos essas lesões obstrutivas, né? Então, mais uma vez aqui, um comparativo entre agudo e crônico na angiotomografia. Nós vemos aqui à esquerda trombos agudos, né, que ocupam a luz, tem um formato mais globular, enquanto que à direita nós vemos linhas, né, traves de fibrose ocupando aí o interior do vaso, associadas a imagens na parede do vaso, às vezes calcificadas, como vendo aqui, denotando esses trombos organizados e cronificados, às vezes com aspecto de favo de mel, como nós vemos aqui no canto inferior direito. Associados também à dilatação da artéria pulmonar. Então, esse é o padrão de doença mais crônica, é isso que a gente tem que tratar.
E nós identificamos, então, essas lesões através de angiotomografia, usamos a angiografia invasiva e aliamos essas duas imagens à cintilografia de perfusão para ver onde estão os maiores defeitos de perfusão e guiar nosso tratamento. Durante os cateterismos e durante as angioplastias, fazemos injeções seletivas nos ramos a serem tratados e associamos isso, houver necessidade, a métodos de imagem intravascular como ultrassom, tomografia de coerência óptica ou mesmo a avaliação de pressão intravascular com o pressure wire. E aí definimos as lesões-alvos a serem tratadas. Aqui é um exemplo da tomografia aliada a uma injeção seletiva de contraste. Então vejam na tomografia aquelas lesões que a gente comentou com afilamento vascular distal e à direita na angiografia seletiva, essas mesmas lesões acompanhadas já de uma redução do fluxo anterógrado distal e redução do retorno venoso. Se houver dúvida, nós podemos fazer métodos de imagem intravascular. E essas belas imagens foram adquiridas aí com a OFDI, onde nós podemos apreciar esse padrão de traves de fibrose semelhantes a teias, né, ou webs e fendas, às vezes mais finas, com mais esquerda, mais espessas à direita. E nosso dever é encontrar essas lesões e quebrar essas traves com a insuflação com balão e sem dilatar o vaso. Então, nós não precisamos dilatar o vaso, nós só devemos quebrar essas traves de fibrose e melhorar o fluxo desses pacientes. Portanto, o tamanho do balão utilizado não é um balão que seja de uma relação 1:1, uma relação menor do que 1:1 em relação ao tamanho do vaso tratado. Se houver ainda alguma dúvida, mesmo utilizando os métodos de imagem, a gente pode utilizar o fio transdutor de pressão, o pressure wire que a gente usa para FFR coronariano. Então, nesse caso, o vaso parecia ter um bom fluxo, a angiografia, a lesão não era muito clara, eu coloquei um fio transdutor de pressão e vejam à direita a pressão ajusante com uma razão de 50%. Se a gente faz o pullback do fio aqui no canto inferior, a gente vê a melhora da razão de pressão distal com a proximal, denotando que existia alguma lesão obstrutiva nesse ponto e realmente parecia com a imagem mais clara a angiografia. Muitas vezes é isso que acontece, não fica muito claro ao método de imagem. Após a angioplastia, o fluxo melhorou, o retorno venoso melhorou, assim como a relação, o gradiente de pressão, a relação subiu para 80%, como podem ver aí à direita. E essa avaliação do fluxo é muito importante. Então, esse é um parâmetro, a angiografia seletiva, muito importante para não só identificar os vasos a serem tratados, mas para guiar o resultado do seu tratamento, resultado imediato. Então, vejam aí nessa angiografia, que existe um fluxo reduzido anterógrado, um retorno venoso lento e imagens claras em ambos os subramos desse ramo para o segmento anterior do lobo superior. Depois das dilatações dessas imagens claras, desses pontos mais claros nos vasos, há uma melhora nítida do fluxo anterógrado com um borramento tecidual, um blush, e uma melhora imediata do retorno venoso. Esse é o padrão mais normal do fluxo que a gente quer ver, isso acontece imediatamente após as angioplastias. Bom, as lesões a serem tratadas foram classificadas pelo grupo de Okayama, no Japão, numa publicação em 2016, com centenas de lesões obstrutivas avaliadas, e eles classificaram em 5 subtipos. O tipo A, uma lesão mais focal, estenótica, concêntrica. O tipo B, a mais comum, é uma web, uma teia, do tipo que a gente vem mostrando mais. Há lesões suboclusivas, oclusões totais ou em bolsa. E o tipo E, que é um tipo de lesão com um vaso mais tortuoso, mais distal. O tipo D e o tipo E são os mais difíceis de tratar, tem uma taxa de sucesso menor e um risco de complicação maior, como perfuração ou dissecção do vaso. Então, nós preferencialmente devemos tratar os outros subtipos
E se o paciente não é um paciente que tem mais dos subtipos D e E, não seria um bom candidato para angioplastia. Aqui nós vemos nos nossos dados, em mais de 100 sessões feitas, a predominância das lesões do tipo B e tipo A. E aqui vejam na imagem à esquerda, né, essas lesões em teia ou fendas intravasculares, que são o tipo predominante preferível para tratamento. Aqui embaixo, a oclusão total, que não é o tipo preferível, essa paciente é uma candidata ideal para uma endarterectomia cirúrgica. Bom, demonstrar alguns exemplos. Esse era uma paciente que tinha esse ramo para o segmento inferior, anterior, do lobo inferior direito. E vejam aí o fluxo reduzido para esse ramo. Eu estou com um multipurpose, um catéter guia multipurpose, por dentro de uma bainha longa que nós utilizamos muito para dar apoio e para fazer troca desses catéteres, caso seja necessário. E vejam que ainda assim existe uma movimentação grande, que é feita pelo coração, pela movimentação respiratória do paciente. Veja a dificuldade do fio guia. Então, existe, às vezes, muita falta de suporte e a gente tem que lidar com isso muito frequentemente na angioplastia pulmonar. Incomoda um pouco se comparado à angioplastia coronariana. E aí, com paciência, utilizando balões, microcatéteres, nós vamos conseguindo navegar o fio-guia. Esse era um ramo que tinha múltiplas ramificações. Nós fomos passando o fio e dilatando com balões pequenos, subdimensionados em cada um desses ramos. E esse foi o resultado imediato da angioplastia. Essa é uma paciente que tinha uma condição hemodinâmica muito ruim. Nós não fizemos mais intervenções nesse ramo, naquele momento. E aí partimos para intervir em outros ramos e retornamos a este ramo 5 meses depois, né? O resultado estava um pouco melhor, ainda com fluxo lento, um retorno lento, mas o ramo já estava um pouquinho maior, né? Remodelado, um pouco alargado, e nós utilizamos um balão maior, de tamanho 4, dilatamos esse ramo, e aí sim tivemos um resultado muito bom, com um fluxo restabelecido, anterógrado, um retorno venoso imediato. Então, esse deve ser o conceito que a gente fica, né? Primeiro, iniciar com balões de diâmetro menor. À medida que o ramo remodela, em sessões seguintes, a gente reaborda e usa balões de tamanho maior para conseguir o resultado ideal. E aí, depois do controle de 8 meses, o resultado estava mantido com um borramento, né? Com um blush tecidual muito bom e um retorno venoso excelente. Esse é outro caso, foi um caso bem desafiador, uma oclusão total. Nós tivemos poucas oclusões, essa foi uma das que nós tratamos. Vimos algum grau de circulação colateral distal e conseguimos recanalizar com um fio usado em oclusões crônicas coronarianas. Era um Provia, por sinal. E conseguimos, com técnicas de fio paralela, técnicas de CTO, recanalizar esse ramo, tivemos umas dissecções, deixamos ele com esse resultado parcial, com estenose residual grande, e em sessões seguintes retornamos a esse mesmo ramo. E aí vimos que ele tinha reestenosado. Então, isso é uma coisa, um evento raro que a gente presencia em mais de 120 sessões que a gente já fez. A gente presenciou só 3 reestenoses, essa foi uma delas. Recanalizamos mais uma vez o ramo e conseguimos reabri-lo, né? Fizemos uma angioplastia melhor, era um grande ramo para o lobo inferior direito, esquerdo, e reestudamos esse ramo 6 meses depois, e aí observem mais uma vez como o ramo apresenta um alargamento espontâneo, um remodelamento positivo. Isso é muito comum em angioplastia pulmonar. Então, você não precisa deixar um resultado perfeito, imediato, a gente não precisa de stent, basta fazer uma boa angioplastia com balão e obter um bom fluxo que o vaso remodela depois. Bom, mas esses são casos ilustrativos, sem complicações, mas existem muitas complicações em angioplastia pulmonar, complicações de gravidade variável.
Sumarizando, as principais são complicações relacionadas à lesão vascular que ocorrem durante o procedimento, né, como perfuração, dissecção, trombose associada à manipulação dos dispositivos utilizados, e as complicações que ocorrem com maior frequência após o procedimento, principalmente 12, 24 horas depois, que são principalmente lesão pulmonar associada à reperfusão e hemoptise. Como vocês podem ver aí nessas imagens à direita. Essas complicações são graves, podem levar à intubação orotraqueal e ao óbito, né? Mas observamos em alguns registros, e esse aqui é um exemplo deles, que são complicações que são que têm influência da curva de aprendizado, né? Nesse registro francês, um grande registro com mais de 180 pacientes, a gente observa que... No caso específico da lesão associada à reperfusão, existe no período inicial da curva de aprendizado, a incidência era o dobro da incidência observada no período mais final da curva de aprendizado, e principalmente nos casos mais severos de lesão pulmonar de reperfusão. Essa foi a nossa casuística de complicações, né? Na nossa população, em mais de 100 sessões. Então, vejam que nossos pacientes com lesão de reperfusão estavam presentes em 12% das sessões. Tivemos hemoptise em torno de 9%, apenas 5% precisou de ventilação não invasiva, nenhum foi intubado, nenhum teve óbito. Nem durante o período hospitalar, nem após o follow-up. Então, resultados bem consistentes, eu diria. Então, para sumarizar, angioplastia pulmonar pode ser indicada para pacientes com hipertensão pulmonar tromboembólica inoperável com doença distal, ou que sejam inoperáveis por um risco-benefício não favorável à cirurgia de endarterectomia, ou pacientes que tenham sido submetidos à endarterectomia e ainda persistam com hipertensão pulmonar, ou por recorrência, ou por lesões residuais que não possam ter sido tratadas com endarterectomia. E para realizar procedimentos de angioplastia de uma forma segura, né, lembrar sempre de identificar as lesões-alvo com abordagem multimodal, como nós mostramos, utilizar um padrão de angioplastia passo a passo, estadiado, limitando o tamanho dos balões nas sessões iniciais, progredindo o tamanho dos balões conforme o alargamento do vaso. Se for necessário, utilizar métodos de imagem para quantificar o uso desses balões, para dimensionar os balões, utilizar o pressure wire, se necessário. Ter cuidado com o posicionamento do guia para evitar perfurações e dissecções, evitar lesões que tenham maior risco de complicações e ter respeito pela curva de aprendizado, como a gente mostrou. Obrigado a todos. Muito obrigado, Fábio. Agora temos uns minutos para fazer algumas perguntas. Quien quiera realizar una pregunta puede hacerlo en el recuerdo en el botón de chat de preguntas y respuestas que se encuentra en el panel inferior a la derecha. Fabio. Fabio. Mauricio. Bela presentación, belo trabajo, parabéns. Yo nem sabía que vocês estavam tão avançados já há tantos anos com isso. Você vê que a distância faz, né, com a gente, né? Nós não somos mineiros, mas estamos quietinhos lá, trabalhando. Estão lá quietinhos, tem que divulgar, né? Mas eu tenho uma pergunta para você. Procurando sobre o tema, estudando aqui para poder fazer alguma colocação mais pertinente nesse sentido, eu vi que me deparei com um documento do Ministério da Saúde de 2019 dizendo que o único medicamento que poderia ser usado nesses casos de tromboembolismo pulmonar crônico para hipertensão pulmonar, que é o Riociguate, ele estava aprovado pela Conitec para distribuição pelo SUS, pelo Sistema Público do Brasil. O custo, eu vi, pode chegar a $2.000 mês.
Então, ele passou pela Conitec e eu queria saber se na linha final, se ele chegou aos pacientes ou não. Na verdade, a Conitec fez uma consulta, duas consultas públicas, né? Nós, inclusive, participamos, com trabalhos aqui do nosso grupo, para tentar conseguir a aprovação pelo SUS, mas, de fato, nós não conseguimos, Maurício. Essa medicação não é disponibilizada ainda, pelo SUS. E realmente tem um custo altíssimo mensal. Custo alto. Ó, É. Fábio, o final da Conitec faz o que estão recomendando. Talvez eles não tenham efetivado a distribuição, né, pelo custo, né? Na prática não tem ainda, né? Não tem. Maurício, Não se tem. você me permitir, também gostaria de ter uma participação. Fábio, parabéns pela sua apresentação, pela liderança que você tem. Representado aqui no nosso país em relação a esses métodos, inclusive acolhendo vários colegas que têm o interesse em difundir mais essas técnicas. Eu vejo aqui Obrigado, nas Sérgio. perguntas e respostas uma questão que eu acho que ela se inclui no tema que eu queria tratar com você. Ele menciona aqui quais são os critérios para decidir por endarterectomia ou pela angioplastia. Você já mais ou menos disse que é a proximidade ou a distância que vai estar do acesso cirúrgico, mas eu gostaria de acrescentar a isso uma questão: com que frequência existem esses tratamentos combinados? Me parece que inicialmente a técnica foi direcionada para casos após a realização de cirurgia, e eu acredito que até no nosso meio ela deve ter sido ampliada, porque deve haver uma certa dificuldade nessas indicações de cirurgia, mas eu gostaria que você fizesse uma menção a com que frequência elas se associam e, na sua experiência, como é que isso ocorre. Perfeito, ótima consideração, Dr. Jamil. Isso é o tratamento híbrido, né? Então, considerar um paciente inoperável, né? Existem vários critérios para isso, acometimento mais distal na árvore pulmonar é um desses critérios, né? Mas a experiência do grupo é um critério importante. Então, se você colocar a experiência do grupo de San Diego, que é o grupo que mais opera no mundo, tá? Eles chegam a segmentos muito distais na árvore pulmonar, diferentemente de outros grupos que têm uma experiência menor, e aí considerariam pacientes inoperáveis pacientes que San Diego operaria, né? Então, isso depende muito da experiência do cirurgião. Agora, ainda assim, com experiência, frequentemente, com alguma frequência, há casos em que o cirurgião não consegue ter um clearance completo das obstruções. Então, ele consegue um clearance do lado direito, por exemplo, e do lado esquerdo ele não tem um acesso muito bom, né? É possível que o paciente apresente obstruções mais proximais em um pulmão e no outro pulmão obstruções mais distais. Então, aí se admite esse tratamento híbrido, essa abordagem combinada. Agora, como fazer isso, né? Fazer angioplastia antes da cirurgia, naqueles pontos pré-determinados, e daí para a cirurgia naqueles outros pontos da árvore pulmonar, fazer no intraoperatório é uma opção. O grupo da clínica do Hospital de Kirchenhoff, do Dr. Meyer, publicou isso, né, com os pacientes no reaquecimento da endarterectomia, que é uma cirurgia que utiliza hipotermia profunda. Eles fizeram angioplastias de ramos que não tiveram acesso durante a cirurgia. Mas o mais comum é se fazer isso em um período após a cirurgia. Após a recuperação da cirurgia, esses pacientes são então encaminhados para a hemodinâmica para se fazer esse tratamento. Aqui nós já temos dois pacientes, nós fizemos dois pacientes assim. Nosso volume cirúrgico ainda está precisando aumentar, mas, de uma maneira geral, a escolha, na maioria dos centros, tem sido por fazer angioplastia complementação da cirurgia com angioplastia,
algum tempo após a cirurgia. O Fábio, posso fazer uma pergunta? Claro, Nicolas. Fábio, uma dúvida que às vezes temos com o meu chefe, o Dr. Pacheco, que nós já temos alguma experiência já com esses casos. E nossa dúvida é se vocês utilizam o Rio Ciguate prévio à angioplastia. Excelente questão. Os guidelines recomendavam que se fizesse um tratamento medicamentoso antes de se iniciar a angioplastia, isso há algum tempo atrás, né? Então, o Rio Ciguate tinha estudos já que comprovavam a sua eficácia, né? A angioplastia pulmonar, principalmente quando nós começamos há um tempo atrás, era muito classificada como experimental, em última linha, né? Mas, pouco a pouco, com esses registros e com diversos estudos sendo publicados, a angioplastia tem subido na classe de recomendação. E, mais recentemente, ano passado, foi apresentado um estudo que ainda não foi publicado, um estudo francês, que compara a angioplastia com o Rio Ciguate, o RACE, né? Randomizado, como terapia inicial. E se viu que a angioplastia, como terapia inicial, mesmo sem tratamento medicamentoso, teve um excelente resultado hemodinâmico e até com uma magnitude maior do que o tratamento medicamentoso, né? Então, se admite hoje iniciar a angioplastia sem uso de vasodilatadores pulmonares. Agora, vejam, isso pode ter algum impacto nas complicações, né? Se o paciente tiver uma condição hemodinâmica ruim, isso pode levar a mais lesão pulmonar de reperfusão, você pode não conseguir uma tranquilidade no intraoperatório para trabalhar com o paciente, você precisa que o paciente faça uma apneia e ele ainda está muito descompensado, então você pode tentar compensar ele melhor com os vasodilatadores pulmonares, se você tiver o Rio Ciguate melhor, e daí depois fazer a angioplastia. Então, é uma individualização caso a caso, mas é possível fazer a angioplastia sem uso prévio de tratamento, sim. Ótimo. Muito bom, Maurício. Se você estiver de acordo, Nicolás também, podemos dar sequência. O tema é muito atraente, mas nós temos uma agenda a cumprir. Se estiverem de acordo... Tem algumas perguntas aí, mas acho que no final, se tiver tempo, a gente pode responder, né? Perfeito. Vamos dar claro. Sequência. Então, muito obrigado, Fábio, pela sua excelente participação. E o tema seguinte diz respeito à trombose venosa profunda, opções de tratamento endovascular, que será apresentada pelo Dr. Juan Manuel Telaina, que é chefe do Serviço de Hemodinâmica e Cateterismo do Hospital Universitário Austral em Buenos Aires. Doutor Juan, por favor. Olá, boa tarde, como estão todos? Muitas graças a Proeducar, ao Dr. Leandro Lazabe, que me invitou personalmente, e ao Dr. Ernesto Torresani para participar neste evento, que estoy disfrutando desde su comienzo. El tema, veo que hay una segunda parte, yo me voy a superponer seguramente un poquito, mil disculpas con el colega que sigue. Trombosis venosa profunda es el tema que me toca presentar. La evaluación clínica, como siempre, es lo primero, y van a ver, en este caso... compartilhar a tela, não temos visto seus slides ainda, seus diapositivos. Compartilhar a pantalla, doutor, por favor. Como? Está compartilhando a pantalla? Sim? Não se vê? Não, não. Oh, sorry. Aí, compartir. Ok. Agora sim. Sorry. Aí, estamos bem? Sim, doutor. Bueno, me escucharam os agradecimentos, assim que sigo. Estamos vendo o caso de uma mulher com uma trombose venosa profunda de membro inferior esquerdo. A veces en forma espontánea no se expresa, sino hay que hacerla caminar un poco y se ven ya libido reticulares como aparece. También es importante ver el empeine, como el empeine del pie es un poco más hinchado. Y acá se ve perfectamente al hacer dorsiflexión con el pie,
los pliegues se borran, dado el edema que tiene y cómo tiene edematizados los dedos y el dedo gordo principalmente, que hemos denominado el pie de payaso. Lo que nosotros hacemos una vez que estos pacientes con trombosis aguda ingresan al hospital, voy a tomar la trombosis iliofemoral porque, digamos, es paradigmática, es lo más frecuente, me parece que es el mejor lugar por donde empezar para un programa de tratamiento de trombosis venosas, de grandes venas, perdón. Entonces decía que el paciente ni bien ingresa, se obtiene la imagen, se comienza con tratamiento anticoagulante en forma inmediata, después hablamos qué es lo que hacemos, si les parece, y el tratamiento endovascular lo antes posible. ¿Qué pasa con los pacientes y lo que nos ha tocado transitar en el comienzo con los colegas? Doctor, el paciente está con tratamiento con heparina, internado y está mejorando, le estamos midiendo el diámetro del muslo y refiere menor dolor y el diámetro disminuye. Entonces hay que preguntarse por qué mejor poder, que la clínica no nos pierda. Todo paciente al internarse sabemos que mejora. El tratamiento con heparina, que es sódica que nosotros instituimos, es un potente antiinflamatorio. Se produce por otro lado, ya el paciente venía reclutando colaterales y lo continúa haciendo en la internación. Y al calmar el dolor, el paciente camina un poco más. De manera que esto no es un signo de mejora, probablemente, como siempre digo yo, sea todo lo contrario. Se va consolidando la fibrosis del trombo. Entonces la imagen es fundamental en esto, es crucial, y el imagenólogo es un colega que integra el team, entonces veamos las imágenes con él, hagamos la consulta y en ese intercambio rico vamos a poder hacer el diagnóstico y en este caso ver cómo la arteria ilíaca derecha comprime a la vena ilíaca primitiva izquierda contra el cuerpo de lumbar 5. Y entonces preguntarle qué es lo más importante, de dónde a dónde va el trombo. Que eso es lo más importante, saber el trombo, qué magnitud tiene. Y obviamente se ve que la vena femoral superficial, la vena femoral común dilatada con respecto a la contralateral, y hay que ver bien la superficial y la profunda para ver si ambas están ocupadas, y esto tendrá que ver con el inflow en el procedimiento. No olvidarse nunca que el paciente, al menos en nuestro hospital, que entra con una embolia de pulmón, se le pide se le ve simultáneamente los miembros inferiores para ver si se puede identificar la fuente embolígena y por otro lado, si entra con un cuadro de Meintarne para poner un nombre, buscar que no haya un evento silencioso pulmonar. En nuestro hospital el team está constituido entonces por este trípode donde está imagenología, hemostasia y hematología y intervencionismo endovascular. Por supuesto que se integra en el team de acuerdo de dónde viene el paciente, clínicos, cardiólogos, traumatólogos, oncólogos, terapistas, o cuál es, según la comorbilidad que tenga el paciente, estos especialistas empiezan a tomar un rol más importante y se integran a este team. Como sabemos, hay una ventana, o mejor dicho, se sostiene que hay una ventana de 14 días, pero esto la verdad que no, este es un sustento, no sé de dónde sale, nunca lo hemos encontrado, pero la verdad que cuanto más nos alejamos aparecen las rejas y es imposible penetrar a través de esa ventana. Y lo que ocurre con las colaterales, la paciente va mejorando, digo paciente porque es más frecuente en las mujeres, va mejorando porque va reclutando colaterales y el tronco principal le va ocurriendo lo que estamos viendo aquí a la derecha, se produce algo parecido a lo que mostró el colega con el OFDI en arteria pulmonar, una red de fibrosis que hace más difícil la recanalización. Entonces, cuanto antes mejor, y este es el criterio sostenido para qué, por qué tratar o cuándo tratar estas enfermos. Es la tercera causa luego de muerte, luego del infarto, accidente cerebrovascular, tiene una incidencia alta, como estamos viendo aquí, y la expectativa es que se multiplique esta enfermedad hacia entre 2006 y 2050. Entonces, las consecuencias es la embolia de pulmón, como hemos dicho, que puede ocurrir en forma silente o una retrombosis, una reembolia y el cuadro ser mucho más grave, la flegmasia celulodolens y el síndrome postrombótico, que es una cosa muy invalidante y antiestética y muy prevalente y difícil de tratar. Entonces, aquí está resumido, desde agudo hasta crónico, las distintas situaciones y esto es la razón de ser de este tratamiento que llamamos farmacomecánico. Entonces, es evitar la evolución a un síndrome postrombótico, a una recurrencia del mismo, esto por obviamente la importancia del TIM, y si tiene una embolia de pulmón, habrá que considerar de acuerdo a la magnitud de la misma.
de los estudios no invasivos a la hora del procedimiento. Nosotros nos interesa mucho ver si la vena poplitea está ocupada o no, si es compresible o no. Eso es importante de verlo. Y en nuestra experiencia, nosotros lo que hacemos es colocamos filtro vena cava en todos los casos. Esto está discutible. La mayoría, me parece a mí, que en este momento no coloca filtro vena cava cuando va a tener, cuando la vena cava está libre y el meitarn está limitado. Pero nosotros tenemos una experiencia muy grande con los filtros vena cava. La verdad que tenemos más de 500 implantes y con remociones y reposicionamiento. La experiencia es grande y nos sentimos muy tranquilos y protegidos para que no tener ninguna movilización. El paciente, como tratamos nosotros, por acceso popliteo, de manera que está en decúbito ventral. El paciente entra con la cama, se intuba y después que está anestesiado e intubado, se lo pone arriba de la camilla para hacer la punción de la vena poplitea. Como sabemos, hay que tener en cuenta la anatomía de la vena poplitea, que está más superficial, es decir, está posterior con respecto a la arteria, frecuentemente está lateral, sobre todo en el tercio proximal. Después ya puede tomar distintas posiciones. Y esto se ve muy bien con el ultrasonido, de manera que la punción tiene que ser guiada con ultrasonido, es lo más seguro para evitar una punción de la arteria que nos complique la evolución del procedimiento. Una vez que se hizo la punción, hacemos las flebografías basales. Aquí tenemos la vena femoral superficial y en este bastante permeable, en este otro caso ya con tromos más importante y una escasa circulación colateral. Vemos aquí en el territorio pelviano. Y estas son las colaterales que estábamos hablando. El desarrollo es importante y en este caso son colaterales que vienen y llenan el eje contralateral. Es importante tener en cuenta las colaterales porque el éxito del procedimiento supone al final del mismo la desaparición inmediata de todas estas colaterales. La persistencia de una colateral o que no cambie esta red de colaterales está indicándonos que hay una obstrucción todavía y hay el sistema de la pierna está presurizado. Las características gráficas, no voy a detenerme mucho en agudo y crónico, pero a la izquierda están viendo el caso agudo con alto contenido trombótico, como ven, con las válvulas bastante indemnes, y en cambio al lado derecho son venas más finas, más delgadas, con fibrosis y esas red que terminan haciendo la vena más fina y de más difícil tratamiento y de un resultado de un éxito menor. Lo primero que hacemos es colocar un introductor 5 flash, luego se avanza una cuerda de este tipo radial que usamos nosotros, de larga, y con solo empujarla cuando el caso es agudo, va pasando a través de los trombos blandos y las ponemos distal en la vena cava, a veces pasamos el filtro de vena cava para tener una posición un poco más distal y estable. Entonces, la cuerda que usamos en nosotros habitualmente es una 0.35 común y tratamos que ocurra eso, que se lupee, lo que está pasando aquí es que pasó hacia el otro lado, hizo un crossover y controlamos, esto nos está mostrando que estamos en posición intravascular, lo que hacemos es retirar un poco el catéter, habitualmente entramos con un catéter de coronaria derecha y lo posicionamos en vena cava inferior. Aquí tipos de cuerda a utilizar según que sea el caso crónico o agudo, pero cuando es crónico, solamente voy a decir que usamos cuerdas que son más hidrofílicas en la punta, tipo roll runner, que vamos dirigiéndonos en forma topográfica, buscando la vena cava inferior. Si hay perforaciones pequeñas, extravasaciones pequeñas, no hay que preocuparse, hay que regresar y volver a buscar el camino verdadero. En general, estos son extravasaciones que no tienen consecuencia, como estamos viendo acá. Finalmente se puede ganar la posición y llegar a la vena cava. Una vez que estamos en la vena cava, es importante, en mi opinión, sacar la cuerda, hacer una inyección para documentar que estamos ahí, ir a la posición lateral y documentar que el catéter, o en este caso la cuerda, está en posición prevertebral. Esto parecería una exageración, pero esta situación de la izquierda no nos cubre de una anomalía que no es rarísima, que es la doble cava. Nosotros podríamos haber entrado en una de las cavas, pero detrás de esta tener otra cava. O una situación peor, al no estar en un espacio prevertebral, al solamente trabajar en una proyección anteroposterior, podemos
colocar incluso un stent en posición absolutamente incorrecta, cuál es el canal medular, y es una situación realmente muy, muy seria. Nosotros hemos introducido esto, no lo hemos visto en la literatura, una vez que una cuerda ha ganado la posición, colocamos una segunda cuerda para no perder la posición, nos sirve como una orientación topográfica, sobre todo si el sistema es de aspiración manual, uno una vez que va aspirando, llega arriba y después tiene que retirar todo el sistema y pierde lo que se llama la posición, facilita el desplazamiento y hay un efecto cutting en la zona de fibrosis y oclusión si ocurre una oclusión del introductor, cambiamos de cuerda de manera que podemos sacar al introductor que está ingresando en la vena poplitea, remover los trombos que allí se encuentran y seguir el procedimiento sin tener que iniciar desde el punto cero. Por otro lado, mantiene un poco abiertas las válvulas para evitar estar dañándolas. Y acá está la imagen, sacamos el introductor, una cuerda sigue siendo cuerda de trabajo y otra queda entre la pared, o sea, por fuera del introductor y por dentro de la vena poplitea. Aquí estamos, cómo se avanza, cómo la segunda cuerda. La segunda cuerda podemos avanzarla de la misma manera que la avanzamos la primera, o nos apoyamos con un catéter angiográfico paralelo, vamos copiando la primera cuerda, o sobre la primera cuerda subimos un catéter Dia 5 French y ese admite una doble cuerda y de esa manera ponemos una segunda cuerda. Esto no es mandatorio, es una cosa que se nos ha ocurrido a nosotros y nos sirve bastante. Empezamos siempre con un introductor 5 French y hemos usado introductores o vainas grandes, sobre todo en los primeros casos, para lograr tener una buena capacidad de aspiración, generar presión negativa, incluso hacíamos biseles manuales para aumentar el área de presión y de esa manera la presión negativa. El fibrolítico, lo que hacemos, usamos una dosis variable, comenzamos con 10 miligramos, actualmente estamos con 25 miligramos, el fibrolítico se inyecta en forma local, hacemos una mezcla de una jeringa de 50 con el fibrolítico, 20 centímetros de 15 centímetros de contraste, 15 centímetros de solución salina, y de esa manera vamos pintando el trombo, para así decirlo, y nos queda un mapping para luego ir controlando la aspiración. Entonces, una jeringa de 40, se prepara esta mezcla triple, el mayor volumen que podamos para poder pintar la mayor cantidad de trombo e ir viendo cómo lo vamos aspirando. La eficacia de la trombolisis local es altísima y los efectos adversos prácticamente nulos. De allí que esta intervención, que se llama farmacomecánica, haya tenido los resultados, por un lado porque es más eficaz y por otro lado porque es mucho más seguro. Acá estamos viendo cómo los trombos pintados con contraste, en este caso con un catéter guía 8 French de angioplastía coronaria multipropósito, se va aspirando los trombos que están allí asentados. Lo mismo se hace en el eje ilíaco. Y vean que la capacidad de extraer coágulo es muy alta. Esto es otro punto importante, es una nimiedad, pero los cardiólogos frecuentemente dicen, pero los trombos que vos sacás son muy poquitos, no sirven para nada, pero a diferencia de lo que hacen los cirujanos en la embolia de pulmón, por ejemplo, como se ha mostrado anteriormente, pero estos trombos ya están macerados, ya están lisados, y cuando salen y los tenemos en la mesa, de una presión negativa, están más deshidratados. De manera que el volumen de trombo un poco decepciona al quien no tiene experiencia de ver esto, pero no son pocos los que sacamos. Si usamos una vaina larga y por dentro catéteres multipropósitos, guías o angiográficos, lo que hacemos el catéter o el introductor grande que tengamos en la vena poplitea por la válvula lateral presurizarlo. Esto es importante porque si no queda un espacio grande, muerto, que se va llenando de trombos y al remover todo, otra vez empujamos los trombos a posición ilíaca o hasta el filtro vena cava. Empezamos, como dije, con la aspiración manual, ahora tenemos mecánica hace muchos años, con procedimientos dedicados, con dispositivos dedicados como es el Penumbra o el AngioJet, son los dos que nosotros disponemos para el tratamiento. Y acá finalmente, en el procedimiento, se hace la angiografía post
post-tromboaspiración, todavía hay trombos remanente, la femoral superficial se ha limpiado perfectamente, y viene la angioplastía de la zona de la estenosis, que sabemos que está contra lumbar 5, como hemos dicho, y la impronta que hace el balón, y cómo la cuerda que está a su lado está siendo apoyada, empujada contra las estrías que producen las fibrosis venosas. Lo otro, cuando el balón se está desinflando, es bueno avanzarlo mientras que se va desinflando porque nos señala la zona de estenosis y ahí inflamos nuevamente y vamos a romper esas bridas, como dijo el colega, aplicado a pulmón. Finalmente, el último paso o el anteúltimo paso es el implante del estén. Nosotros usamos ya, felizmente, cuando comenzamos nosotros hace 7, 8 años, ya había estén dedicados, y de manera que no hemos puesto nunca otro estén que no sea dedicado para venas. Y acá está la angiografía final. Vean que la angiografía es media decepcionante, pero hay que tener en cuenta que el paciente está acostado, intubado, con presión un poco baja, de manera que el llenado de la vena no es fácil, pero al comprimirle el muslo y la pantorrilla vemos que hay un rellenado importante. Y esto nos muestra por qué estos pacientes no mejoran tanto, porque el retorno venoso, como sabemos, depende de tres fenómenos: el visatergo, la bomba muscular y la función aspirante del ventrículo derecho y presión negativa intratorácica. Estos pacientes, el visatergo no les funciona porque tiene trombosis gemelar, y la bomba muscular lo mismo, así que lo único que le queda es la posibilidad del ventrículo derecho. Cuando está en la mesa dormido, esto no permite un llenado perfecto. Y acá viene el control del lymph flow, que decía que era importante, y vemos que hay suciedad en la femoral común, entonces volvemos a hacer aspiración para tratar de limpiar esa zona bien, y aspiramos dentro del estén hasta donde lo habíamos puesto, y si fuese necesario colocamos, extendemos el estén, hay toda una discusión si extenderlo por debajo del ligamento o no, y hacemos el control final de este sector iliofemoral. Entonces, ahí estamos haciendo un retoque final del estén y la angiografía. Entonces vemos toda la femoral superficial expedita, la profunda está ocluida y cómo está perfectamente libre el eje hacia la vena cava inferior. Después del que tenemos el procedimiento, el paciente va, nosotros usamos sala general o en algún caso unidad coronaria de baja complejidad para la bomba, para el tratamiento que es heparina por bomba, y ponemos las botitas neumáticas por las razones que he dicho, de manera que el paciente pueda estar en un reposo, pero con actividad muscular. Esta es nuestra casuística, vean que si uno toma todas las intervenciones vasculares, no estoy hablando de coronarias o estructurales, el 10% de que comenzamos el programa, en este momento el 10% de las intervenciones son en grandes venas. Y si solamente compara las angioplastías de miembros inferiores con grandes venas, esto llega casi al 20%, de manera que es importante el poder tener un programa para dar respuesta a estos pacientes. Y de este porcentaje nuestro, el 90% son agudas y estamos incursionando en procedimientos más crónicos. Esperamos poder dejar bien las venas, esa es la intención, bien en aspecto anatómico y funcionales. Esperemos que sean buenas, no sé si a nivel de Miguel Ángel, pero esa es la idea. Bueno, los esperamos para el JAVAS 2021. Muchas gracias. Gracias, doctor Telaina. Excelente presentación. Muy bien. Recuerdo que quiere hacer preguntas, puede hacerlo utilizando el panel inferior, el chat de preguntas y respuestas. Bien. Tengo una pregunta, doctor Telaina. Na verdade, vem do grupo que está assistindo online, Questions and Answers. Então, eu vou passar para você. Qual o risco de embolia pulmonar, já que nós tivemos uma palestra sobre embolia pulmonar, crônica no caso, né? Qual o risco de embolia pulmonar na manipulação desses grandes trombos nas veias, né, femorais e ilíacas? E a maioria dos grupos não usam de forma tão frequente quanto o senhor, não usam o filtro, né?
Então, qual o risco e como lidar com isso? Bueno, evidentemente el riesgo es muy bajo, muy muy bajo en el caso que en la patología que estoy hablando, porque trombosis de venas profundas es un tomo en completo, pero como dije, el main target de por sí tiene una fibrosis, de manera que hasta que uno no llegó a ese lugar y no ha hecho angioplastia en ese lugar y todo lo que hace antes es remover trombo, cuando llega el momento de la angioplastia, como he mostrado, ya no hay trombo, de manera que la oclusión de la vena por esta fibrosis actúa como un mecanismo de tapón, de seguro, con lo cual la probabilidad es muy baja. ¿Es muy baja y es nulo? No sé, la ciencia esto no lo ha contestado en forma taxativa tal cual nos gusta a nosotros, o la ciencia pretende en forma aleatorizada, pero si uno tiene un buen manejo de la colocación, remoción y reposicionamiento de filtros de vena cava, nosotros lo utilizamos. Esto es la razón. Los números no te puedo dar, pero es casi, casi, casi cercano, 2-5% de una embolia importante. Juan, se me permite e me compreende, em seu critério de seleção para o paciente, para fazer o procedimento, alguns casos que não gostaria de fazer, por exemplo, a posição do trombo, se está infra-inguinal, é pior, como considera a presença de trombo em relação à anatomia, em relação à posição, se a patologia é infra-inguinal ou não, se isso tem impacto na sua escolha. Muchas gracias por la pregunta, es muy, muy pertinente, muy buena. En verdad que, como dice el título, es tratamiento de grandes venas. Está aceptado tratar hasta la femoral común. Si la femoral común está trombosada, la repercusión en el miembro inferior es lo mismo, porque después de la femoral común hacia abajo están la profunda y la superficial. Se juntan y forman la común. Así que desde la común, ilíaca externa, ilíaca primitiva, hay que tratarla. Si es una, en el otro extremo, una trombosis gemelar por debajo de la patela, eso es tratamiento médico. Y hay una discusión, nosotros estamos teniendo la discusión, yo no sé si esta discusión es tan explícita en la literatura y en el mundo, si tengo una trombosis femoral superficial y con clínica importante, de femoral superficial y profunda, si hay que tratarla en forma farmacomecánica, de forma invasiva. Eso yo creo que depende del cuadro y del paciente. Un hombre es distinto que una mujer, depende de la ocupación, del trabajo a lo cual se dedica, depende de la experiencia del grupo, pero si el cuadro clínico es importante, alguna femoral superficial aislada hemos tratado. Pero creo que esos son los límites. Doctor Tenaglia, si le puedo hacer dos preguntas aquí del chat, de dos colegas, compañeros que tienen mucha experiencia en este tema. ¿Cómo elige el diámetro a utilizar, del estén a utilizar? ¿Y cuál es el rol de los nuevos anticoagulantes orales a corto y largo plazo? La segunda pregunta, no tengo mucha experiencia, así que le debo la respuesta, porque como hemos constituido un team, uno descansa mucho en el hematólogo que maneja todo el entorno farmacológico, pero están usando en la etapa aguda, cuando el paciente se interna, lo he dicho, creo, hasta que sale de la sala de hemodinamia, entonces cuando ingresa se comienza el goteo con heparina sódica, se controla la anticoagulación en forma arreglada, en intraprocedimiento el paciente continúa anticoagulado con heparina sódica y en el postprocedimiento invasivo se hace, continúa con heparina sódica y se va haciendo el switch a heparina fraccionada. No hay experiencia con estos nuevos anticoagulantes de Apixaban, de ese tipo de vía oral, no tenemos experiencia en agudos, ¿no? Después, más adelante, ya queda criterio del médico de cabecera y si el paciente continúa en contacto con nuestro team, en nuestro team maneja ese tema. La otra parte era... ¿Cómo el escoger el diámetro del estén? Ah, el diámetro del estén es bastante fácil porque tomamos como referencia la ilíaca primitiva contralateral, medimos y hacemos un oversizing que está alrededor del 10%. Y la extensión, hay que tener al menos dos medidas, un estén largo, supongamos unos 150, 120
milímetros o uno corto de 80, porque si el caso puede resolverse con uno corto, mejor, y porque el largo del estén no lo vamos a saber hasta que hemos limpiado la zona de trombo, ¿no? Ok. Ok. Eu gostaria... Muito... Ah, perdão, Carlos. Pode falar. Pode ir. Não gostaria de fazer uma pergunta, doutor Juan. Primeiro, o senhor deixou minha vida muito mais fácil, já esperava por isso, né? Palestra, a pior parte dos tratamentos a trombólise. A questão, a gente viu nesse caso que o senhor apresentou, que o senhor estendeu o segundo estente até a articulação. Com qual frequência que o senhor utiliza isso? Quais seriam os critérios de imagem angiográfica para cobrir a articulação? A gente sabe que é uma região de maior fratura ali, mas, por outro lado, é complexo de você deixar uma imagem angiográfica ruim, né? Eu queria saber quais os critérios que o senhor usa para optar pela extensão do estente até a articulação. El criterio es si uno no tiene lo que se llama un buen inflow. El inflow es el cómo fluye la sangre desde la vena femoral superficial, si está recanalizada bien, y desde la profunda, si no estuvo comprometida o se abrió durante el procedimiento. Y esto no debe tener nada de trombo ni lesión. Entonces, eso, el inflow tiene que quedar perfecto para que el circular sangre desde el muslo a la pelvis sea absolutamente normal. Si ahí hay trombo y trombo recalcitrante, que no lo puedo aspirar porque no puedo dirigir mi sistema de aspiración, o los líticos locales no lo logran aspirar, extiendo un estén con todos los reparos que usted ha señalado. Esto es todo experiencia día a día, desde... En este sentido, debo decir desde que incorporamos el AngioJet, que tiene el sistema APP, que va inyectando con altísima presión la solución de los fibrinolíticos o solución salina, que produce una lisis importante de glóbulos rojos y hemoglobinuria, así que hay que tener reparos en esto, pero si uno se ajusta a protocolo no hay ningún problema. Ahí uno ve que si espera un tiempo más, como se hace en el caso de AngioJet, 20 minutos desde que terminó la infusión de fibrinolíticos, las situaciones de tener que prolongar un estén va a ser mucho menor. Entonces, ahí creo que pasa por usar la dosis adecuada, que no está absolutamente estipulada, y esperar, darle tiempo para que los fibrinolíticos actúen y se lice todo, y esa cámara común, que es la femoral común, se lice y de esa manera no tenga que ir con un estén hasta allí. Perfeito. Gostaria de dar sequência, então, apresentar o Dr. Carlos Eduardo Diniz Couto, nosso amigo, para falar sobre a intervenção venosa, síndrome de May-Turner e Nutcracker, quando e como intervir. Carlos. Boa noite a todos. Gostaria de agradecer a organização da ProEducar, especialmente a Maurício, um amigo de longa data. É um prazer estar aqui com vocês. Dr. Jamil, meu professor. Quanto tempo não te vejo, bom te ver bem. Antes de começar, coincidentemente, eu estava falando com os colegas, hoje eu recebi uma visita da Bard e eles estavam me mostrando o estente venoso dedicado. Eu resolvi roubar do pessoal e trazer para mostrar. Um estente um pouco mais flexível, tem uma força radial muito boa. E esse sistema, especificamente, é um sistema de liberação de 3 etapas muito simples. Ele é numerado. 1, 2, 3. Então, você libera a trava aqui do 1, vai rodando o 2, é uma liberação mais lenta no início. Posteriormente, libera o 3, que é uma liberação mais rápida depois do estente posicionado. Eu aproveitei para trazer, porque eu achei que era interessante. É uma liberação muito simples. Eu vou dividir a tela aqui para a gente começar. Acho que eu não voltei os slides. Bom, então, eu fui convidado para falar sobre síndrome de May-Turner e Nutcracker, quando e como intervir. E eu vim no programa da palestra anterior sobre tratamento trombolítico, né? A gente poderia limitar a nossa aula a esse slide,
né, o que seria a síndrome de Nutcracker, que é a compressão da veia renal esquerda pela artéria mesentérica superior contra a aorta. É, a gente considera que essa compressão é significativa hemodinamicamente quando há um gradiente acima de 5 milímetros. E o tratamento seria um stent na veia renal. Aqui é o esquema da quebranoses quando a mesentérica pinça a veia renal. Okay? A síndrome de May-Turner seria a compressão da veia ilíaca esquerda pela artéria ilíaca direita, causando dor, edema e congestão venosa em membros inferiores, com ocasionalmente trombose, e o tratamento, o stent venoso em artéria ilíaca após pré-dilatação por balão e aspiração de trombos quando necessário. Aqui é o esquema anatômico da compressão. Essa compressão, o tempo, a pulsação arterial por cima da veia, ela causa um espessamento da parede e uma obstrução fibrótica no local. É, com o tempo, os sintomas de dor ocorrem principalmente em mulheres, que pode se manifestar desde os 20 aos 40 anos. Falar um pouco mais da síndrome de May-Turner, você deve sempre pensar no diagnóstico quando, na presença de insuficiência venosa em membro inferior esquerdo. O diagnóstico é feito com Doppler para você detectar a trombose e na angio-TC você detecta a compressão, como a imagem que o Dr. Juan mostrou previamente. Você deve avaliar a trombose química ou mecânica na presença de trombos, brilhantemente mostrado pelo Dr. Juan, e usar preferencialmente estentes venosos pela maior força radial, menor ocorrência de fraturas e maior flexibilidade. Normalmente, essa oclusão ela é um pouco mais alta no May-Turner, mais simples sem trombose. A gente vê o print da artéria ilíaca, na para ver a cava comum, para ver a cava, perdão, isso não tem problema dessa obstrução da saída da veia cava, da ilíaca contralateral, perdão. Essa é uma paciente que normalmente essa doença se manifesta na idade maior. Essa é uma imagem que eu peguei de um colega, da literatura. É uma paciente mais idosa com uma perna extremamente edemaciada, com úlceras de estase antes do tratamento e depois uma melhora significativa. Qual que é a grande consequência dessas obstruções? E é disso que a gente vai falar um pouco, principalmente da obstrução da Nutcracker. É a síndrome da estase venosa. Nós temos uma relação muito próxima com os ginecologistas, porque hoje a gente tem uma casuística muito grande de embolização de miomas. E, consequentemente, a gente lida muito com o paciente ginecológico jovem. Okay? E a pior consequência da Nutcracker não é simplesmente a obstrução da veia renal, é a síndrome de congestão pélvica. Okay? E ela manifesta com muita angústia nas pacientes, porque são pacientes relativamente jovens com uma dor crônica pélvica persistente. E uma dor pélvica persistente por mais de 6 meses em mulheres sem outras causas clínicas, a gente deve sempre pensar na síndrome de congestão venosa pélvica. Normalmente, ela está associada a sintomas de dor lombar, incontinência urinária, dismenorreia, dispareunia, hemorroidas e síndrome de cólon irritável. A gente, em consultório, lida com essas pacientes e sempre tenta associar a uma paciente poliqueixosa. Mas é impressionante como a associação desses sintomas com a estase pélvica é frequente e como essas pacientes melhoram após tratamento. Para a gente detectar as varizes pélvicas, o exame gold standard é o duplex vaginal, transvaginal. A venografia, como a nova de Valsalva, também é um exame que a gente pode detectar as colaterais mais exacerbadas. A ressonância com contraste, a tomografia angio-TC também podem ajudar. Após a gente excluir as compressões extrínsecas como causa e lesões trombóticas, o mapeamento vascular deve ser feito minuciosamente. E normalmente nós vamos perceber que os ramos pudentos da ilíaca interna, bem como os ramos ovarianos, são incompetentes. Qual seria o tratamento? As embolizações das veias ovarianas são realizadas desde 1993. Posteriormente, a embolização de veia ilíaca interna e mais recentemente das varizes pélvicas. Devido ao alto índice de comorbidades da cirurgia aberta, o tratamento endovascular se tornou de escolha e tem sido feito com bastante frequência. Os tratamentos mostram alívio dos sintomas entre 60% e 83% após a embolização. Isso está muito relacionado com a técnica. Eu vou mostrar isso para vocês. O tratamento das varizes pélvicas
associa a escleroterapia com embolização. Exige conhecimento técnico de ambas as técnicas, bem como uma definição adequada da anatomia prévia ao tratamento, que deve visar a abordagem de toda a árvore vascular envolvida. A gente aqui vê um esquema anatômico, né, do sistema venoso pélvico feminino. Nós vemos aqui a artéria ovariana esquerda, saindo da veia ovariana esquerda, perdão, saindo da veia renal esquerda. Esse é o grande foco nosso de tratamento inicial, ok? A partir deste acesso, normalmente a gente acessa as veias varicosas pélvicas. Nós temos duas técnicas, o acesso pode ser jugular, subclávio, braquial. Aqui está faltando acesso femoral, obviamente, que é inclusive o que a gente mais utiliza hoje, até pela familiaridade. A gente faz uma sedação longa devido à duração do procedimento. Quando usamos líquidos escleróticos, né, a gente usa o anti-inflamatório no pós-operatório, porque é um pós-operatório mais doloroso. Quando usamos somente cola e molas, a paciente praticamente não tem sintomas. É muito importante a gente tratar os vasos mais finos e distais do plexo vascular periférico. Por isso, nós não usamos somente molas. A gente associa os agentes esclerosantes, destruindo o endotélio ou a cola, e que chegam onde os microcatéteres não alcançam. Né? A gente usa o catéter cobra pelo acesso femoral ou um multipurpose 6F pelo acesso jugular. Por que a gente usa o 6-French? Normalmente, o microcatéter ele passa num 5F diagnóstico, inclusive. Né? Mas, ocasionalmente, a gente precisa de usar snare, usar laço para retirar alguma mola liberada em local mais distal, em local que não é o que a gente tinha interesse. E, com isso, a gente precisa de laçar. E o laço precisa de um catéter guia pelo menos 6F. Ok? Normalmente, a gente usa um microcatéter com boa navegabilidade. A gente tem tido um sucesso maior de acessos distais com catéter da neuro. Esses catéteres específicos para neurointervenção, eles são mais moles do que os microcatéteres de intervenção visceral, e a gente consegue chegar mais distal. Né? Inicialmente, a gente emboliza distalmente com algum líquido esclerosante ou cola, e posteriormente o tronco venoso principal com molas. Isso aqui é um resultado do desenho das veias, das varizes, né, que a gente vê com o contraste aqui, as molas liberadas, posteriormente, com injeção do esclerosante, esse contraste ele reflui proximalmente e lava, né, o contraste que estava nas veias, mostrando que o líquido esclerosante atingiu a região varicosa. Para controlar a esclerose, nós enchemos a veia de contraste em estase, depois, ao introduzir a espuma, esse contraste negativo fica evidenciado no contraste iodado. Depois disso, então aqui a gente vê o contraste injetado inicialmente, posteriormente, através do microcatéter, a injeção de espuma. Essa injeção pode ser feita com associação de CO2 e oxigênio, ou mesmo você pode fazer com líquido. A espuma com a mistura de gás ela é mais trabalhosa, só que ela é mais eficiente, ela tem mais contato com o endotélio. Qualquer um dos dois, o sistema é esse, a gente vai preencher e vai deslocar o contraste mostrando, né, que a gente atingiu todo o nidus varicoso. É importante salientar que a gente deve evitar que esse líquido suba pelas gonadais pelo risco, né, de migração para outras veias, como esplênica. Quais são os agentes embolizantes que a gente usa? Os esclerosantes, normalmente a gente usa o STS, A1,5, A3, né, o morruato de sódio, varitena é um líquido esclerosante mais caro, mais recente, polidocanol, com essa mistura de CO2 mais O2, 50% cada. Okay? Quando a gente usa o CO2, eu não gosto muito de usar gás, o Dr. Maurício Cavalieri é um fã do CO2, o paciente tem que ficar em Trendelenburg, obviamente. Cola, que é a rotina do nosso serviço, é usar Gluban com Lipiodol, diluição de 1:1 até 1:4. Por que essa mudança? Quanto mais concentrado, menos distante a solução vai. Ou seja,
Se você tem um fluxo bom, você está com o microcatéter posicionado e quer atingir uma porção mais distal, você dilui mais essa cola com o lipidol. Quando você quer uma embolização no nidos mais próximo do microcatéter, você vai fazer uma concentração maior. Eu coloquei o Onyx aqui porque o Onyx é uma substância embolizante, apesar de ter um custo mais alto. A gente até fez um caso com ele no curso. A gente usou mais de um método embolizante para prática de esclarecimento mesmo. É um sistema, né, muito bom de se usar, mas a cola e os líquidos esclerosantes, eles resolvem bem o nosso problema, é um custo infinitamente menor. A gente pode usar molas de liberação livre, se você posicionar bem o seu catéter, não há uma dificuldade, a gente tem uma área muito boa para se trabalhar e colocar as molas de liberação livre mais distalmente. A gente tende a usar as molas de liberação controlada quando estamos na porção mais proximal da veia ovariana, porque para evitar o risco de migração, tá certo? Quais são as complicações da embolização, né? A gente tem que tomar um cuidado extra para embolizar com espuma ou líquido as ovarianas, pela comunicação intergonadal, né? Bem como com a ligação com a esplênica, mesentérica e paravertebrais. Então, a gente evita de usar o líquido esclerosante na porção acima da porção média da gonadal, a gente deixa mais para a porção bem distal. Né, evitar a liberação de cóis muito distais abaixo do ligamento inguinal, pois eles podem ser palpáveis externamente e causar um desconforto para as pacientes. Aqui é um exemplo de uma liberação de cóil bem distal, okay, que esse cóil teve que ser laçado para ser retirado. Esse é um caso que a gente eu trouxe para ilustrar, porque ele passou por várias etapas e é importante a gente saber que quando a gente está determinado a fazer um tratamento, a gente tem que realmente fazer o tratamento por completo. A gente recebeu uma ligação de um colega de um serviço do interior para fazer esse caso, com um relato de que a paciente era uma paciente de 48 anos, com dor pélvica importante durante a relação sexual, paciente em quadro depressivo por causa disso, inclusive o marido ameaçando separar dela, porque ela realmente não tinha condições de se relacionar sexualmente devido à dor. E ela havia feito um procedimento em um outro serviço de embolização das veias. Então, o relato era, olha, ela já está embolizada, mas mantém o gradiente transvenoso, nós vamos colocar um stent. Então, a angiografia, nós cateterizamos aqui a veia renal esquerda através da veia femoral direita, com catéter cobra, e realizamos uma angiografia que mostra uma gonadal dilatada e um nidus venoso extremamente pérvio, com algumas molas soltas, perdidas no meio, sem uma embolização ideal do local. Quando a gente fez o recuo pressórico, essa paciente tinha um gradiente de quase de 20 milímetros de mercúrio na veia renal. E como a gente estava em um serviço que não era nosso e não tínhamos esse relato de perviedade venosa, nós não tínhamos, não tínhamos como fazer a embolização dessas veias no momento. Por outro lado, a gente achou que talvez se nós simplesmente tratássemos a obstrução e reduzíssemos esse gradiente transvenoso, essa paciente pudesse melhorar clinicamente. Então, isso foi feito, um risco de complicação do tratamento da nutcracker, é a migração do stent, né, para o pulmão. Essas veias, elas são muito grandes, as veias renais, a gente usou um stent autoexpansível da Cook, um stent, se não me engano, 14 de diâmetro, um stent bem grande, foi posicionado no ósseo. Aqui a gente já vê que o retorno venoso que essa paciente apresentava para a gonadal já acabou. Né? A gente fez uma pós-dilatação com balão depois e a gente vê que o fluxo pela gonadal está só voltando. Essa paciente foi para casa e me ligou com... Foi para casa muito animada, mas me ligou com um mês, mais ou menos, mantendo queixa de sintomatologia. Então, ela relatou que, ó, doutor Casa, eu não melhorei absolutamente nada. Eu não tive nenhuma melhora dos sintomas após o tratamento, simplesmente o tratamento da obstrução. Então, ela voltou, aí ela veio para
no nosso serviço aqui em Belo Horizonte, no Hospital Sempre. Aqui a angiografia mostrando o estente pérvio já com discreto grau de hiperplasia, com mais ou menos uns 2 meses de tratamento. Isso é uma coisa que a gente vê, uma hiperplasia nesses estentes renais com uma certa frequência. E o fluxo já tinha invertido novamente, né? O fluxo voltando um pouco para ovariana. O que é que nós fizemos aqui? A gente passou um microcatéter pelas molas para ter uma injeção um pouco, para ter um mapeamento melhor, e a gente vê que tinha um outro tronco venoso do outro lado, ou seja, nós descemos pela gonadal, cruzamos unidos das varizes e tinha um outro ramo venoso na outra localização. O que foi feito aqui foi, nós liberamos molas deste lado do sistema venoso. Depois nós liberamos cola em diversas diluições. E interessante, eu não sei se esse, a gente vê aqui, ó, que um pedaço dessa cola ainda não tinha completamente se solidificado, era uma cola mais diluída que a gente liberou para ir mais distal. Ocasionalmente a gente vê algum despegamento de fragmentos desses que vão acabar parando no pulmão. Então, assim, a gente sempre vai aos poucos, é um risco que a gente não quer correr. Retrospectivamente, talvez eu tivesse colocado mais molas mais altas aqui. E aqui, depois que a gente liberou cola, até mais ou menos a porção média desse nidos, a gente trocou o microcatéter e liberou ônix na porção mais proximal. Não é a nossa rotina, né? Volto a falar. E o que a gente vê aqui é um stop da veia gonadal e a embolização de todas as varizes com cola e ônix, né, o preenchimento das mesmas com material embolizante. Essa paciente, eu conversei com ela essa semana, coincidentemente, ela esteve no meu consultório, esse procedimento foi feito há um ano, mais ou menos, e a paciente se encontra totalmente assintomática, o marido não separou dela. O que eu gostaria de acrescentar, eu sei que não é o tema principal, mas eu acho que eu queria muito reforçar que não adianta a gente colocar um stent numa nutcracker se a paciente tiver varizes pélvicas, a gente não vai estar tratando os sintomas dela. Né? A embolização pélvica é um tratamento bem estabelecido e, apesar de haver poucos estudos de qualidade, é o tratamento de escolha nos pacientes sintomáticos. A preparação adequada com imagens de qualidade pré-procedimento ajuda no sucesso e reduz o custo e tempo de procedimento. A embolização de veias ovarianas e, ocasionalmente, veias pudendas internas, com esclerosante ou cola distal e uso de coils em tronco proximal, é o tratamento de escolha. Existe um estudo, hoje, falando que os resultados de desaparecimento de sintomas, eles sobem de 80% para quase 95% se a gente emboliza as ovarianas e as pudendas internas através da veia ilíaca interna. A gente tem usualmente tratado somente ovariano. Em caso de recidiva, a gente aborda a ilíaca interna. Eu queria agradecer, e eu estou usando essas imagens aqui, porque eu conversando, eu acompanho a trajetória do Maurício, o que ele tem feito com as periféricas, né? E isso aqui é um viveiro de mogno que a gente tem. Isso é uma muda pequenininha de 10 centímetros que, depois de 40 anos, vira essa árvore enorme que a minha esposa está aqui na frente dela. Essa foto é lá do Pará, da Floresta Amazônica. E eu acho que é um pouco isso que a Solace está fazendo, né? De plantando as intervenções periféricas, né? Divulgando as intervenções extracardíacas. Eu acho que isso é muito importante. Eu gostaria de agradecer a iniciativa, né, da ProEducar. E o doutor Jamil já fazia intervenções extracardíacas quando eu fui residente dele. O Maurício levantou essa bandeira de forma muito forte quando foi responsável pelo Departamento de Extracardíaco da SBC. E eu tenho certeza que ele, junto com o Leandro, com o Nicolas, com o pessoal todo da Solace, vão tocar essa parte de extracardíaco, que nós vamos avançar muito nisso aí. Parabéns, muito obrigado a todos. Muito obrigado, Carlos. Ótimo, Carlos. Me permite aqui fazer... Obrigado pelas palavras, viu? Me permite aqui também fazer uma coisa que eu acho que a gente precisa deixar estressar, né, bastante. Aqui, nós estamos no programa de ProEducar, né, com fellows e tudo,
Eu gostaria que você falasse um pouco, rapidamente, pelo tempo, de quão importante é a multidisciplinaridade, né, para essas abordagens extracardíacas periféricas, né? Ainda mais hoje que nós estamos num tema de veias, né? E veias, o intervencionista, o cardiologista, nós não temos tanta experiência com veias, né? São poucos os que mexem com veias, e é muito importante estar sempre junto com os colegas vasculares, se necessário, junto com, no caso que você mostrou, muito importante, com ginecologistas, né? E não podemos de forma nenhuma fazer os procedimentos sem o conhecimento extenso de todas essas patologias. Então, a abordagem multidisciplinar é muito importante. Queria que você falasse um pouco, eu sei que você faz muitas intervenções ginecológicas, mulheres, miomas, né? E outros, dessa importância da parceria com os ginecologistas, né? Pois é, você falou tudo, né, Maurício? Eu acho que tem um ditado que resume muito: você quer ir rápido, vai sozinho, é chinês, né? Você quer ir longe, vai acompanhado. Eu acho que a nossa experiência, nós começamos a fazer embolização de mioma, que é o nosso carro-chefe hoje da doença cardíaca, em 2004. Hoje a gente está com mais de 700 casos feitos lá no hospital. E graças à parceria, inicialmente com um específico ginecologista, que é o Dr. Gouveu, hoje a gente recebe pacientes, né, de múltiplos médicos. É uma demanda espontânea. A paciente mulher, ela é muito informada, ela já chega com tudo pronto. É muito diferente de um paciente que chega no quadro agudo coronariano, que você tratou, colocou um estente e salvou a vida, acabou, você é Deus. Ela demanda muito mais, ela quer mais informação, ela quer mais atenção. Mas não tem dúvida que quando você tem o apoio, o suporte das outras especialidades, a gente, nas endopróteses vasculares, a gente sempre entra com vascular ou com cardiovascular, depende do dia. A gente tem um bom relacionamento, a gente sabe que isso não é fácil, né? Às vezes é muito difícil você ter esse diálogo, mas como a gente fazia isso há muitos anos, eu acho que a gente conseguiu ter uma certa ascendência e uma boa parceria. E tem dado resultado. Eu acho que a gente sempre vê que os serviços que andam em parceria, eles fazem mais, fazem melhor, você tem mais coragem de ousar um pouco mais. Então, eu acho que isso é uma coisa importante, sim, e eu acho que só tem a agregar, não tem dúvida, não. Posso fazer uma pergunta para o Dr. Carlos e o Dr. Telaina? Dr. Carlos, você não falou muito do gradiente nos síndromes compressivos. Vocês avaliam o gradiente quando num síndrome de nutcracker? E também a mesma pergunta para... Nutcracker, o critério é acima de 5. Mas, na verdade, normalmente a gente vê nutcracker ou é um achado, né? O paciente não tem nada e chega achado uma tomografia, mas normalmente o paciente chega por queixas pélvicas. Então, o gradiente ele deixa de ser o principal indicador. A gente vai tratar a varize e necessariamente trata nutcracker. Tem uma linha de tratamento que, inclusive, o pessoal não coloca estente. Eles não tratam a obstrução, tratam simplesmente as varizes pélvicas e deixam a obstrução em aberto. O que a gente vê, eu sou um pouco mais agressivo nisso aí, porque existe uma recorrência que não é infrequente, né? Existe uma recorrência de varizes, tem muitos ramos que não são visíveis e que eles aumentam. Se você tem um mecanismo que desencadeia e você deixa ele sem abordar, acaba que você provavelmente pode ter essa recorrência no futuro. Então, a gente tende a tratar, sempre que tem a congestão, a gente trata a obstrução. Doctor Telaina, un comentario respecto. No sé si me entendió la pregunta. Si utiliza, tiene el micrófono apagado, doctor. La entendí, muchas gracias. Creo que justamente la patología que ha tratado Carlos, el nutcracker, es una patología que hay resquicios, más que resquicios, por lo cual se hace necesario la toma de presiones. En lo que yo he hablado, no hay forma de tomarlo porque está todo un territorio trombosado. No, digo, no, compresivo, no.
Claro, lo que expresa que se ha despresurizado el sector, como dije hoy, es la desaparición de las colaterales. Si quedan colaterales, algo quedó mal en términos de presión. Hay gradientes. Entonces, no la medimos, pero miramos la anatomía. Y una última pregunta, si me permiten los coordinadores. En un nutcracker donde hay compresión sobre un componente óseo, cuando você tem, Carlos, um nutcracker contra a coluna vertebral, vocês colocam stent? Qual é os seus resultados lá com stent? Porque aí tem um microfone desligado. Eu posso intervir nessa claro. Colocação, Nicolas? Posso, Carlos? Claro que sim. Veja só. Nós estamos tratando hoje aqui de doenças em que o nível de evidência do tratamento endovascular ele não chega nunca ao nível de evidência do tratamento das principais patologias coronárias e cardiológicas, sabe? Eu tentei fazer um levantamento disso, sobre essa questão dos estentes renais, nas veias renais, inclusive porque há relatos de migração, né, desses estentes, então, especialmente estentes abaixo de 14, né, são estentes grandes, 14, 16, você colocar um estente menor, 12, 10, eles migram mesmo, saem de lá. A veia é maior do que parece. Sem dúvida. E fraturam, né, é interessante, a veia é um comportamento diferente da artéria, a gente acha que não, mas é diferente. E não há, assim, estudos randomizados para isso. Né? Essas meta-análises, essas pesquisas de estudos, só é um estudo maior, se não me engano, sul-coreano, sobre essa questão de tratar ou não com a veia renal, com stent, e um N pequeno, completamente inconclusivo. Então, ainda há um pouco de arte nisso aí. É estranho eu falar isso num evento assim como o nosso, mas a resposta randomizada, grau 1, de evidência, nós não vamos achar em nenhum lugar hoje. E respondendo a sua pergunta, Nicolas, eu sempre coloco stent, eu não deixo de tratar. Sabe? Por exemplo, e assim, o componente ósseo, a gente espera que um stent aplicado, venoso, com uma força radial maior, vai manter a veia mais expandido e tem, assim, a gente não vê um gradiente residual depois de liberar esse stent. Ótimo. Minha dúvida surgiu porque eu tenho uma paciente, estou acompanhando uma paciente jovem, que foi achado uma dilatação da veia renal, mas ela não tem sintomas, não tem nem sangue na urina, nada, mas estou acompanhando, mas eu não sei o que vou fazer quando ela ficar grávida, né? Porque após ela engravidar... Problema. Vai dilatar as veias, problema. Sem sintomas, sem tratamento. Deixa quieto. Muito bem. Bueno. Vocês acham que tem mais tempo para algumas perguntas que ficam aqui no... Você que é o chefe, Nicolas. Não. Vocês são os coordenadores aí. Bom, vocês viram alguma pergunta direcionada? Tem uma pergunta que é se vocês utilizam, doutor, se vocês utilizam o IVUS, ou em que caso utilizam o IVUS? Eu? Doutor Luan? Doutor Telaino. Sim, eu utilizo o IVUS desde o ano 1993, em las coronárias. Não, pero estos casos. Por supuesto. He observado últimamente en el curso Link que trato de ir todos los años hasta ahora, en los últimos 10 años, creo que he ido ininterrumpidamente este año como fue antes de la pandemia, gracias a Dios pude, y se empezó a hablar, bueno, es interesante, perdón, una pequeña digresión. Hay un Main Arena 2 que ahora funciona los 3 días y todo el día se está hablando de venas, que eso antes no existía. Únicamente se hablaba de fístulas arteriovenosas para diálisis y filtro vena cava. Así que, como dijo Mauricio recién, en esto no tenemos el grado de evidencia que nos hace sentir un poco más apoyado.
Y bueno, en este link se viene hablando en los últimos dos años de que es mandatorio el ultrasonido en las venas porque, vean, queda en forma elíptica y no queda en forma redonda. Queda en forma elíptica y no queda en forma redonda. Ahora bien, si ustedes pueden ver en forma intravascular, yo tengo un caso hecho, o cambian el arco para verlo en forma escorzado al stent, ustedes se inflan el balón, forma otra vez cilíndrica, pero como está pasando por una cuenca anatómica, inmediatamente vuelve a su forma ilíaca, inmediatamente después de inflado el balón. De manera que si hay un buen área en un sistema de presión bajo como son las venas, si hay un buen área, si no hay introducción del flujo, yo para mí no por ahora no he visto, y que soy fundamentalista del stent, del ultrasonido intravascular, un impacto, un racional. Realmente lo veo que se habla, pero no hay evidencia aún. Y por otro lado, los stents venosos son stents dedicados, y se le habla de dedicados porque en realidad tienen una propiedad tal que no tienen los balones expandibles, los autoexpandibles que conocemos, fuera de los venosos, que tienen una fortaleza para la deformación, o sea que no se pueden colapsar. De manera que si son puestos para lo que fueron diseñados en el sector que son diseñados, no hay problema, en general, ¿no? Bom, profe, já posso fazer uma última pergunta pro Fábio, que ele ficou sozinho lá no fundo. Fábio, para sumarizar algumas perguntas que ficaram pendentes, quais você acha que são as dicas para quem quiser começar um programa de angioplastia pulmonar? Bom, eu acho que, como o Maurício frisou bem, é preciso, e Carlos também, é preciso estar acompanhado, né? Então, um centro de referência é muito importante, né? Então, você montar um serviço de hipertensão pulmonar com um cardiologista ou um pneumologista que esteja interessado em acompanhar esses pacientes, né? Serviço de fisioterapia, a equipe de radiologia interessada em identificar esses casos, porque muitos casos são perdidos aí de angiotomografia, porque simplesmente não identificam os achados que estão lá, né? A equipe de cirurgia disponível também. Então, é importante você ter uma equipe multidisciplinar tratando esses pacientes. Muitos desses pacientes evoluem com complicações vasculares, venosas, né? Com síndromes pós-trombose, como o doutor Juan comentou, eu acho que esse seria o primeiro passo, né? Esse seria o primeiro passo. Se quiserem também nos visitar em Salvador, estamos aqui de braços abertos para ajudar a dar os passos seguintes. Eu estou aguardando o convite ainda. Eu quero ir para Salvador, já me põe na fila aí. Deixa eu, aproveitando, Fábio, uma pergunta. Depois eu vou. Beleza. Vamos comer torresmo, toma cachaça aqui. Ô, Fábio, você usa algum esquema anticoagulante? Qual que é o esquema depois das angioplastias? Vou te perguntar isso. Esses pacientes têm que usar anticoagulação para a vida toda, né? Então, preferencialmente varfarina, mas também pode ser. A gente pode usar os anticoagulantes inibidores diretos do fator 10, né? Normalmente a gente evita um período de interrupção muito grande. Os japoneses já não interrompem, mas o nível de anticoagulação pelo RNI que eles utilizam é um pouquinho menor do que o que nós usamos. Mas se você adquire uma certa experiência, você pode inclusive não interromper a anticoagulação e fazer as sessões de angioplastia com o paciente anticoagulado. Se você interromper, é recomendável você heparinizar com heparina não fracionada durante o procedimento e na reintrodução da varfarina no pós-operatório, você faz a ponte com uma heparina não, de baixo peso molecular. Tá? E aí você usa algum dispositivo de fechamento? Não é, mas, habitualmente nós usamos um introdutor de 9 frentes, curto, na femoral ou na jugular interna, né, se o paciente tiver filtro de veia cava inferior.
E por dentro desse introdutor, uma bainha longa, de 65 a 90 centímetros, e por dentro da bainha, um catéter guia para chegar até onde a gente quer chegar. E, habitualmente, só fazemos a compressão. Rarissimamente temos alguma complicação vascular periférica. Legal. Tá bom. Bom, doutores, o senhor Maurício, o doutor Jamil, querem fazer algum comentário final? Não, acho que a gente tem muito a agradecer por esta iniciativa. O Maurício está parabéns, junto com o Proeducar, por conduzir essas discussões não tão regulares na vida do cardiologista, mas a gente vê que nós tivemos aí mais de 200 participantes desta apresentação. Isso é um reflexo aí do interesse que esse tema desperta. Então, eu acredito que tenha sido muito útil e de um grande aprendizado para nós todos a oportunidade de discutir temas que não são da prática e da rotina de muitos, mas que estão aí aguardando pessoas que por eles se interessem, e eu acho que o cardiologista pode exercer um papel muito grande nesta área. Estão de parabéns, agradeço as menções gentis que foram feitas a mim pelo Carlos, pelo Maurício, por todos os colegas aqui. Foi um grande dia de aprendizado. Muito obrigado e parabéns a todos pelas apresentações. Eu, da minha parte, só tenho a agradecer também a presença de todos e conhecer novos colegas, encontrar professores, mestres, que a gente já não vê há tanto tempo, e ver aqui o trabalho do Fábio, do Dr. Telânia, do Dr. Carlos, coisas fantásticas que podem ser feitas. Eu agradeço a todos vocês. Muito obrigado. Bueno, muchas gracias. En un minuto, yo también quiero agradecer a todos los que hemos participado en el evento con las presentaciones, a todos los que nos han escuchado, a Proeducar, y he aprendido muchísimo. Y si me permite, uno siempre termina eligiendo. Me voy con el mensaje de Carlos: si quiero ir rápido, voy solo, pero si quiero ir lejos, voy acompañado. Yo creo que eso resume profundamente y extensivamente lo que estamos haciendo. Fuerte abrazo, amigos. Muchas gracias. Doctor Fabio, ¿alguna? No, perfecto, perfecto. Muchas gracias. Más una vez a Solar, su Proeducar, y un placer estar con todos los colegas aquí hoy a la noche. Obrigado, gente. Boa noite. Muito obrigado, doctor Fabio, doctor Carlos, doctor Jamil, doctor Mauricio, doctor Delaina. Y gracias a Medtronic que patrocinó el evento. Y les recordamos, aprovecho un minuto para recordarles que se encuentra disponible el rincón del fellow para que inviten o conviden a todos sus fellows a que participen enviando casos que no tienen que ser complejos, sino que tienen que tener algún aprendizaje. Así que todos los casos van a ser bienvenidos. Doctor Mauricio, no sé si quiere hacer algún comentario sobre el peripheral. Bien, el Solace Perífero, él también... junto com o Rincón do Fellow, ele todo mês coloca um caso, está no site da Solace, de intervenções periféricas, e todos estão convidados a participar e trocar experiências, é assim que nós vamos avançando. Muito obrigado. Boa noite a todos.